Fala galera, hoje eu quero dar uma dica pra vocês aí de hospedagem. Tem no Airbnb, que revolucionou muito, e o Booking, incomodado com essa transição aí, o que que ele fez? Também está tendo casas por temporada para alocar. E a dica de hoje é em Santo Antônio do Pinhal, que fica ao ladinho de Campos do Jordão, mas olha essa paisagem, que fantástico para relaxar. O chalé nada mais é que esse aqui atrás de mim, tem churrasqueira, tem mesinha, tem a lareira, pelo jeito vai chover hoje, o tempo tá legal, então vai ser uma noite fantástica. E eu vou correr para comprar carvão aí ainda, porque o carro veio lotado, carro pequeno, né? Para poder fazer um churrasquinho gostoso e vocês vão acompanhar. Para quem quiser alugar o chalé no Booking, tá com preço muito mais acessível. Tá aqui na descrição do vídeo. Eu vou mostrar mais um pouco para vocês aí. Vai ter muita coisa bacana. Espero que vocês gostem. Um super beijo. Curta, compartilhe, favorite muito todas as nossas redes sociais. E continue acompanhando o Dr. Pimenta aí. Então esse aqui é o chalé da Casa Centenária. Dá só uma olhada. Que charme. Essa vista. Olha isso aqui. Esse quarto. Pode trazer o pet aqui também. A sala. Olha que charme. Com a lareira. Aqui tem cozinha com fogão, geladeira. E aqui, esse banheiro com essa hidromassagem. E essa vista fantástica aqui, que eu quase já arranquei a câmera no vidro aqui. Muito, muito top, hein? Ó, uma dica pra vocês. Tem que trazer as coisas, tá? Trazer tudo, ó. Trouxe água, vasilhinha do biscoito, tem papinha no isopor, fiz uma pequena compra, ó, leite, refrigerante, sucrilhos, que dia de final de semana pode, né? Um sal aqui do chefe, pode fazer o churrasquinho daqui a pouco. E uma coisa que eu descobri, viu? Como tem lenha aqui de sobra e pode pedir pro caseiro, eu nem vou na cidade buscar carvão. Vou assar na própria lenha aí, que usa-se também para lareira. Então isso daí já facilita muito. E fica num bairro bem aconchegante, viu? Tem uma igrejinha logo na frente aqui do chalé. E essa paisagem maravilhosa, que depois eu vou mostrar mais e mais para vocês aí. Dá só uma olhada aí, ó. Dois jacá de lenha. O fogo já aqui na churrasqueira. E já começamos os preparativos, ó. Pãozinho de alho, Santa Massa. Queijo. O alho do Quatá, com essa vista aqui atrás de mim, ó. Na minha frente, aliás, né? Atrás tá aqui, ó. Toda a Serra da Mantiqueira. Dá só uma olhada nesse visual do chalé que tem aqui. O cachorrinho pode ficar brincando à vontade. O carro fica logo lá atrás. Muito, muito à vontade. Aí eu trouxe também para preparar um churrasco aí, ó. Um bife ancho. Muito top essa carne. Não podia faltar também, para quem gosta de bacon, muito próximo do bacon, é uma pancetinha, isso não podia deixar. E aí eu pedi para embalar a vaca, também já um quilo de tulipa temperada. E já pedi também um quilo de linguiça aí da Aurora, linguiça Aurora fantástica. E também já pedi para cortar para espeto duas picanhas argentinas, já prontinha, só para colocar no espeto. Tá aqui outro. Então vai ter churrasco o fim de semana inteiro. E galera, o bacana é que quando você for viajar, se o seu açougue fizer isso, no caso eu compro na Casa Toro, na cidade de Jundiaí, mas se o seu açougue tiver a oportunidade de embalar as carnes a vácuo, você vai ter uma viagem mais tranquila, sem correr o risco aí de acontecer alguma coisa, estragar a carne. E o melhor, não precisa nem colocar gelo. Só pega a sacolinha, joga dentro do carro,
liga o ar-condicionado e vambora. Aí tem essa rampa aqui que separa a caranga. Toda essa paisagem da Serra da Mantiqueira. Olha só esse visual do chalé. Tem antena parabólica aqui, né? No caso digital, para você pegar os canais abertos. E para quem também quiser, o proprietário deixa aí o telefone para utilizar os canais da Sky, caso você queira ver um canal pago. Mas tem Wi-Fi aqui, galera. Acho que não há necessidade disso daí, não. Tem esse banquinho também, que dá para sentar, aproveitando todo esse visual. Tem essa lareira aqui, ó, no chão, essa lareira externa. Coloca uma lenha aqui, pega as duas cadeiras que está lá, ó, bem lá na frente, perto da churrasqueira, traz para cá para a lareira e vem curtir todo esse visual aqui. Uma dica fantástica. Olha como vai anoitecendo, como vai ficando ainda mais lindo. Aqui você escuta só o cantar dos pássaros, você caminhando nas pedrinhas. Olha, só você estando aqui para você saber como é delicioso relaxar nesse ambiente. Lá no fundo tem um riozinho ainda. Um riozinho, né? Uma lagoinha para contemplar aí esse ambiente. O que que tem no roteiro, né? O que que você pode fazer aqui em Santo Antônio do Pinhal? Porque realmente tem muita coisa. Tem sorveteria rural, porque na verdade é um bairro, digamos assim, bem sítio mesmo. E aí também tem Cachoeira do Lajeado, tem a própria cidade de Santo Antônio do Pinhal, que tem um centro fantástico para vocês poderem aproveitar. Então tem muita coisa a se fazer aí. A gastronomia é muito boa. Tem um restaurante que eu vi lá na entrada, que é a Dona Pinha. Me parece ser uma alta gastronomia. E também tem picanha e pasta, que pelo visto do restaurante, é um restaurante bem interessante, viu? Mas para quem não quer sair do chalé, como eu disse aí, tem churrasqueira, tem todos os utensílios que você pode usar para não ter que sair dessa paisagem e contemplar ainda mais o que Deus nos proporcionou. Vim dar uma olhada aqui no lago, eu e o João Lourenço. Olha aí, já tá com babador sujo de tanto comer, né? Comeu uma banana. O que mais que comeu? Tomou um tetezinho com mamão. Olha que bacana, tem até um banquinho lá no fundo para apreciar toda essa paisagem aqui. Sabe o que eu acho incrível? É o fluxo de helicóptero aqui. Só hoje de manhã já passou uns 12. Não sei se vai dar para ver, mas tem dois passando aqui agora. É, logo chega o meu helicóptero aí. Aí vai dar para aproveitar também, não é? Olha o meu dog, é a Nina. Vem, Nina! Cara, eu acho um negócio interessante, né? Se a criança gostar de bichinho, tem que ter. Tem que ter, porque faz bem. E isso daqui é um passatempo também maravilhoso, né? Vem, Nina! Vamos, vamos! Vem, vem, vem! Olha como é que obedece, ó! Nina, vem! Fala aí! Obedece pra caramba, hein? Vou mostrar pro João Lourenço aqui uma coisa que eu acho que depois não vai ser muito difícil ele ver durante a vida dele, e eu tô difícil até pra subir aqui. Lá onde eu morava, minha terra natal, Cândido Mota, tinha muito disso aqui. Ah, vou mostrar daqui mesmo, que a subida tá alta demais. Olha aí, galera, o cupinzeiro. E tem bastante aqui, hein? Do lado do chalé tem bastante também, tem aqui. Negócio interessante, né? O cara, dono daqui da propriedade, não tirou de certo para preservar, hein? Isso daí que era natureza. Tô indo aqui agora, todo mundo, né? Eu, a Nina, ó, o João Lourenço tá lá atrás com a Fabiane. A gente tá indo conhecer aqui uma gelateria, né? Uma sorveteria rural. Eu confesso que eu nunca tinha ouvido esse termo, né? Sempre sorveteria artesanal, mas como é no sítio, sorveteria rural. Chama Eisland Sorveteria Rural. E eu já peguei o caminho errado, que o GPS demorou para atualizar. Vou fazer o contorno e vou voltar. E depois eu vou mostrar para vocês aí se vale a pena ou não ir nessa sorveteria. Ó, tá apavorada para chupar o sorvete aqui também, né, Nina? Olha aí como é que tá. E eu vou mostrar, aproveitar aqui já a entrada do chalé da Casa Centenária, para vocês verem como fica num lugar bem, bem legal. E aqui nesse portão laranja, que eu saí e esqueci de fechar o portão, vou fechar agora. Ah lá, opa! Aqui então é o chalé
da Casa Centenária. É, tô tentando aqui. Aí, fiquei tão emocionado pra gravar pra vocês que esqueci até do portal. Agora vamos pra sorveteria então. Já que eu volto com esse sorvete, porque a paisagem aqui já promete, hein? Esse aqui é o ambiente da Island Sorveteria. Tem um amplo estacionamento aqui, uma paisagem incrível, que dá só uma olhada. Dá pra apreciar bem de pertinho. Olha aquela casa lá no morro, que coisa bacana. Que coisa bonita. Ó o rio aqui do Lajeado também, ó. Onde tem a Cachoeira do Lajeado logo mais atrás. E pra quem quiser ir na Cachoeira do Lajeado, R$5 por pessoa pra poder entrar lá. E ó, pra quem vem com o pet, pode entrar com o pet aqui. E tem muita variedade. É feito com ingredientes importados, italiano. Gelato seu estilo italiano, né? Vem nesse copinho aqui personalizado da Island. Eu pedi doce de leite com Nutellone e macadâmia, que eu não lembro das quantas mais, mas o que importa é o sorvete. É um sorvete de macadâmia aí, que é muito bom. E quem dá sorte, quando vem aqui, tem umas vaquinhas que elas ficam aqui pertinho, ó. Pra você passar a mão, são bem mansinhas. Se vocês procurarem aí no Insta, vocês vão encontrar. Island Sorveteria, mas como localização, que eu não encontrei o Insta deles. E aproveitar mais uma vez essa vista, ó. Porque tem mesas lá dentro da sorveteria e tem mesas aqui fora pra você poder apreciar junto a essa paisagem aqui. Dá só uma olhada, eles têm bastante certificado também aqui, ó. Até pela Veja. Aí tem várias geleias, ó. De morango. Morango. Olha isso aqui. Fondue de leite da Gerson. Olha. Amora preta. Tem bastante tipo de geleia que dá pra levar pra casa. Olha cada potinho bonitinho também. R$10 pra apimentar a relação, ó. Tempero exótico, não é erótico não. Tempero da alegria. Isso é legal, ó. Pra quem tá desanimado, ó. Deve deixar mais animado aí. Tempero do bom humor. Pra aquele povo camarrante no dia a dia, né? Vale a pena. Olha aqui, ó. Doce de limão, R$17. Geleia de jabuticaba, pra quem gosta de cebola, hein? Doce de goiaba, com uns pedação bonito da goiaba dentro, R$19. Doce de pêssego, amora, abóbora. Olha, isso daqui é do tempo da minha avó, hein? Difícil ver doce de abóbora assim. E tem uma pinguinha também, ó. R$44, uma pinguinha envelhecida, ó. Santa Cana. Bonito o frasco, hein? Bonita garrafa. Galera, muito boa sorveteria, dá pra passar um tempo gostoso aqui. E fica em R$58, tá? Dois sorvetes médio, uma água sem gás, um doce de leite da vaca Jersey, que é aquela vaca que o pessoal sabe, que se eu não me engano ela é holandesa, né? E mais um temperinho pequenininho que tem um chamativo muito legal no marketing deles, que nem tem tempero da paz, tempero da harmonia, do amor, exótico, vários tipos de tempero. Então é algo que realmente dá para levar para casa aí. Fica a dica para quem vem para essa região aqui de Santo Antônio do Pinhal, vim para a sorveteria Island, que vocês vão estar muito bem servido com doce aqui. Galera, vim provar uma gastronomia do picanha e pasta aqui em Santo Antônio do Pinhal. Diz que é um restaurante muito bem recomendado. Ele tem essa área interna fabulosa, fora a área externa. É que hoje tá chovendo, então a gente vai lá dentro aproveitar um ambiente bem aconchegante. O ambiente aqui é fantástico, hein? E a gente pediu já um couvert, pedimos aí um picanha e pasta 4 formaggio e apenas um 4 formaggio, que é só o macarrão e suco de amora e abacaxi com hortelã. E o bacana daqui é que é totalmente natural, não tem nada aqui que você vai usar polpa nem algo do tipo, certo? Fica a dica para vocês aí, já que eu venho com mais um pouquinho do picanha e pasta aqui em Santo Antônio do Pinhal. Esse aqui é o couvert, um molho especial, manteiga, berinjela e 2 fatias de pães. Confesso que eu achei muito caro por custar R$25 isso aqui. É um abuso mesmo, viu? Porque o restaurante é top, pelo visto também a comida é top, mas nada justifica o preço para essa entradinha aqui não. Ó galera, esse é o 4 formaggio, só o macarrão, aí vem o parmesão, isso aqui é a papinha do João Lourenço, não tem nada a ver. Esse é o couvert que já foi embora, e o meu prato também, 4 formaggio, picanha e pasta no caso aí, e também o parmesão. O prato aqui, nesse quesito, é bem servido, viu? Confesso que eu achei o tempero um pouco acentuado, mas
É um tempero muito bom, por ser aí de queijos e esse molho branco aí. Bem fantástico. A carne eu vou provar daqui a pouco. Depois lá no finalzinho eu dou um feedback para vocês. Esse aqui então é o doce, a sobremesa. Confesso que eu tô bem surpreendido. Ele vem em duas bolas aí, ó, de sorvete de creme e o petit gâteau. Esse é o petit gâteau especial, segundo eles o melhor, é junto com a picanha aqui de Santo Antônio do Pinhal. E lembrando que esse petit gâteau ele é feito com um chocolate meio amargo da Calibo, um chocolate altamente belga e de primeira qualidade mesmo. Com certeza é fantástico. Dá só uma olhada nessa torneira, não dá nem pra saber onde que liga, né? Mas é aqui no pé, ó. Só empurrar. Fantástico o sistema aí, né? Bem diferente. Então, galera, quem quiser trazer o pet, esse restaurante aceita, já tem até latinha aí pra colocar a comidinha, a água do seu pet. Então, pra quem tem, é um ótimo lugar pra vir também. Olha essa parede aqui, totalmente decorada. Então essa é a dica de gastronomia fantástica aqui em Santo Antônio do Pinhal. A conta ficou em aproximadamente R$240 aí pro casal, com couvert, dois pratos principais. Confesso que o prato é bem servido, como eu disse lá, o couvert não agradou muito, mas a sobremesa deixou um grande finale, algo realmente espetacular, ambiente fabuloso, para quem quer algo assim um pouco mais requintado, dá para vir aqui, tem um ambiente muito gostoso para degustar um vinho, para quem gosta, e também tem uma carta muito vasta. A picanha argentina, porém eu achei ela um pouco enrijecida, talvez seja o corte da pessoa que preparou ela, mas nada disso vai tirar aí o glamour do restaurante. Essas são os prós e contras. Aí se você me perguntar, você voltaria aqui? Não, não voltaria, porque além de ter outros locais para provar a gastronomia, eu falo para você que não é um local que me deixou com água na boca para voltar novamente. The road ahead, it twists and turns, and the sun beats down and it burns, but I keep on pushing through. And every step quicker than the last, my feet tread down this beaten path, and I keep. Galera, e aqui na famosa Campos do Jordão, ao ladinho de Santo Antônio do Pinhal, vou dar uma dica para vocês de gastronomia, que é esse restaurante aqui. Esse aqui é o Crocodilo 1, mas na cidade tem 3 crocodilos. Então, esse aqui é o que eu mais gostei, num lugar mais aconchegante e tem uma boa gastronomia. E é totalmente temático, e aqui também na porta deles, dá só uma olhada. Já tem também o cardápio, para você não ter que entrar lá dentro, perguntar. Então, você já pode ver o preço antes de ter alguma surpresa. E olha que legal, e lá dentro eu vou mostrar para vocês ainda um jacaré que tem, que fica os copos e taças aí nele, muito interessante. Vem comigo então nessa dica de gastronomia. O que eu achei interessante esse restaurante, porque é praticamente dentro de Campos do Jordão, porém não aceita cartão, só dinheiro ou transferência bancária. Nos dias de hoje é um pouquinho complicado, né, mas não dá pra negar que é um ótimo restaurante e eles já trazem o couvert aí, é cobrado no cardápio, porém eles já vão trazer como cortesia pra gente aí. Olha o couvert, esse é bem servido, ó. Eu ia apontar aqui que é ovo, mas vocês vão ver onde eu já quase apanhei apontando o dedo aqui. Tem o queijo, azeitona verde, azeitona preta, uma saladinha aqui e pães, torradinha. Uma dica também, que aqui tem carne exótica, viu? Eu ainda vou vir aqui para comer uma carne de crocodilo. E a música ambiente deixa qualquer criança animada, olha isso. Já entendi bem de Frank Sinatra, hein? Desde pequeno. O restaurante é bem rústico, bem temático. E se der sorte, tem algumas comidinhas lá na árvore, lá fora, que dá pra você ver esquilo ainda, mas o ambiente aqui é gostoso.
Ainda mais nessa época do ano, tá bem friozinho, tá uma delícia. E todas as mesas já vêm com taça, para quem gosta de vinho. Vem tudo muito bem equipado, um ambiente bem aconchegante. E quando tá bem frio, ó, a galera coloca lenha aqui para esquentar ainda mais esse friozinho de Campos do Jordão. Primeira vez que eu tô vendo isso daqui, um objeto de decoração original da Amarula. As duas Amarulas e o elefante africano. E o filé à parmegiana aí é bem servido, viu? Você pede para duas pessoas e dá tranquilamente. Fica só para vocês verem aqui. Uma delícia, hein? E ainda sobra aqui um bolinho, um queijinho para compor aqui essa belezura. E o arroz com fritas aí para terminar. Agora eu vou degustar e depois eu passo um feedback para vocês aí. Fala se não é doido. Aqui é a entrada do toalete. Aqui fica a cozinha. E aqui continua, parece que a gente está dentro de uma caverna, né? Então esse aqui é um restaurante muito recomendável aqui em Campos do Jordão. Ótimo custo-benefício. O casal aí com filé à parmegiana, com fritas, fica por aproximadamente R$ 112,13, já com bebidas inclusas aí. Então é algo bem fantástico. Você vindo para Campos do Jordão, dá sim para apreciar uma boa gastronomia, um lugar bem tranquilo e harmonioso. Nossa galera, acho que eu vivo para comer, viu? Agora eu vim aqui na fábrica de chocolate Araucária. Acho que eu vou provar um sorvetinho aí. Depois de um filé daquele parmegiana, tá valendo a pena, hein? Olha a quantidade de sabor. E depois que você escolhe o sorvete, você ainda pode complementar, ó, com cobertura, granulado. Nessa época do ano fica muito lotado aqui, mas tem uma variedade grande de chocolate. Olha aquele coelho lá atrás de mim, do tamanho de uma pessoa quase. Agora, isso aqui é uma delícia, ó. R$29,40. Esses granizos aqui, como é o nome que eles deram para essas bolinhas de chocolate, é uma delícia. Mas eu não gosto muito de café, eu gosto mais do chocolate ao leite. Daqui as gotinhas, o granizo, ó, tem de uva passa também, e o de amêndoa. Esse eu vou levar. Olha, totalmente também aqui da fábrica artesanal, tem pequeno, médio, grande, o big, coelhão, tem muita coisa, hein? Olha, vale a pena, não é uma fábrica tão barata, mas são chocolates deliciosos. Geleia dos monges, de tem de goiaba, de frutas vermelhas, ervas finas, tem geleia para tudo quanto é gosto aqui. Esses presentinhos aqui também, ó, que vem tabletinho já dentro. É bem interessante, olha esse aqui que luxo, ó. Jaculacinho, uma seleção de bombons, tem esse enroladinho também de chocolate. Tem essas caixinhas, ó, que já vem também os tabletinhos de chocolate dentro. É fabuloso. Pra quem quer levar presente pra casa, vale muito a pena, viu? Não só o presente pra casa, pra gente, né? Mas pra presentear também quem você gosta aí. Hoje tá desligado, mas tem dia da semana que você vem aqui e a fábrica tá funcionando, é pra você ver como que é o processo de chocolate, o processo de produção de chocolate. Ó, tem chocolate a granel, R$14, 100 gramas. Aí dá pra você escolher essa variedade de chocolate aqui. Tem aqui os docinhos, ó. Eles colocam a validade, o lote, as barrinhas também. Nossa, confessa, hein? É doce pra caramba. Então é isso aí, essa aqui é mais uma dica de Campos do Jordão, a famosa fábrica de chocolates Araucária. Você vindo pra Campos do Jordão aí, tem que apreciar um chocolatinho. Lá no Capivari tem a loja, mas o gostoso mesmo é vir na fábrica e apreciar toda essa paisagem e esse encanto que só ela pode passar para vocês aqui em Campos do Jordão. Uma das coisas que não pode faltar para quem vem aqui em Campos do Jordão é fazer a famosa foto aqui na linha férrea com essas árvores que são temáticas aqui de Campos do Jordão, com todo esse ar de muito, muito, muito romantismo mesmo. Então vem para Campos do Jordão, aproveite esse cenário e faça aí uma foto para levar de recordação e chamar de só sua. E eu tenho mais uma dica para vocês. Quem está em Santo Antônio do Pinhal, eu reforço mais uma vez, está ao ladinho de Campos do Jordão.
Então você tem hospedagem mais barata, hospedagem com ótimo custo-benefício em Santo Antônio do Pinhal, porém não perde o glamour e a charmosidade que Campos do Jordão proporciona. Espero que vocês tenham gostado e aqui eu vou me despedindo desse cenário paradisíaco aqui em Santo Antônio do Pinhal. E para quem quiser reservar esse chalé fabuloso, tá aqui na descrição do vídeo, é só clicar no link e reservar e passar dias fantásticos aqui. E não esqueça, deixa seu like, compartilhe, ative o sininho, se inscreva no nosso canal. Um super beijo e até o próximo!